Bom dia a todos e todas. Nós vamos dar início à nossa segunda webinar, hoje falando sobre laboratório, sobre o diagnóstico da sífilis. É a segunda webinar de uma série de 10 webinars que estão programadas para 2021. Eu gostaria de falar que essas webinars, elas têm temas bastante relevantes sobre sífilis adquirida, sífilis em gestante, sífilis congênita, e que estão direcionados à assistência e à resposta integrada em rede para a redução da transmissão vertical do HIV, da sífilis, né? Da transmissão vertical do agravo da sífilis. A gente fala tanto em HIV, mas aqui é da sífilis, né? Essas aulas e discussões, elas estão sendo gravadas e vocês vão poder ter acesso ao vídeo e à apresentação, e se por acaso tiver alguma pergunta que não for respondida durante o evento, a gente vai responder e vai colocar no link que depois a gente vai estar mandando para vocês aí, ou junto com o certificado, a gente vai colocando no meio das apresentações. Então, eu queria dizer para vocês que hoje eu estou com duas palestrantes e mais uma colega nossa no apoio, porque foram tantas perguntas na primeira webinar que hoje a gente vai precisar de mais apoio para ajudar aqui a até levantar as perguntas, para a gente poder estar respondendo para vocês. Então, hoje eu vou começar primeiro com o nosso apoio, que é a Carmen Gregorucci. A doutora Carmen Gregorucci está aqui junto com ela, lá na pontinha. Isso, aí a doutora Carmen Gregorucci, ela está lá, dá um tchauzinho, Carmen, aí ela está aí com a gente. A Márcia, que é uma das nossas palestrantes que eu já vou apresentar, e a Edilene, que está do meu lado, né? Então, a gente vai dar início à nossa primeira fala, nossa primeira palestrante. Hoje nós temos a Edilene Pérez Real da Silveira. Ela é formada em farmácia e bioquímica e mestre em saúde pública pela Universidade de São Paulo. Atualmente ela é pesquisador científico do Centro de Imunologia do Instituto Adolfo Lutz. A Edilene vai falar do diagnóstico laboratorial da sífilis, testes não treponêmicos e testes treponêmicos e campo escuro, como eles são realizados e as suas interpretações. A Márcia Terezinha, pode mostrar um pouco a Márcia aqui para a gente? A Márcia Terezinha Fernandes Silveira. Santos. A Márcia Terezinha Fernandes Santos. É biomédica, gerente do apoio técnico do Centro de Referência e Treinamento de DST AIDS. Ela é responsável pela logística dos testes rápidos do Estado de São Paulo e uma das responsáveis pela capacitação e implantação dos testes rápidos no Estado de São Paulo. A Márcia vai falar, é a segunda palestrante, e ela vai falar sobre teste rápido na atenção primária à saúde e maternidades. Então, vamos dar início com a primeira fala da Edilene e boa web para vocês. As dúvidas vocês vão colocando no chat, que nós vamos, à medida que forem surgindo, nós vamos estar levantando para responder no final da apresentação, tá bom? Boa webinar para todos. Bom, eu gostaria de agradecer o convite, né, do CRT, pela oportunidade, né, de mais uma vez falarmos de sífilis, até porque, né, diante da pandemia que, né, começamos a viver e estamos vivendo ainda, né, dava a impressão de que os outros agravos tinham desaparecido, né, e não é bem assim, né. Então, eu espero que nós tenhamos um ciclo de palestras realmente com muito sucesso e que todos possam aproveitar, né? E mencionar que aqui somos todos aprendizes e aí a gente vai aprendendo com todos os profissionais, com os clínicos de laboratório. Deixa eu ver aqui, acho que eu não estou conseguindo. Ah, foi. Meio atrapalhada aqui, mas vamos lá. Vamos iniciar. Bom, primeiramente, nós vamos falar um pouquinho do agente etiológico, né, da sífilis,
que é o treponema pálido, gênero treponema. A sífilis, ela é transmissível, sistêmica, de evolução crônica, com manifestações cutâneas e mucosas. Ela não é cultivável in vitro, então esse é um dos problemas quando nós temos o desenvolvimento de testes, né? Infelizmente, ela não é possível ser cultivada, né, em laboratório. É destruída pelo calor e a falta de umidade. A sífilis, ela pode ser classificada como adquirida através do contato sexual, transfusão sanguínea, ou a sífilis congênita, que passa da mãe para o filho, que nós chamamos de transplacentária. Quanto à classificação clínica da sífilis, ela é classificada em sífilis recente, primária, secundária e latente recente, até um ano de evolução. Sífilis tardia, latente tardia e terciária, após um ano de evolução. Quais são as características da sífilis primária? Sintomas, né? Ela vai do período de incubação, que é de 10 a 90 dias, onde ocorre o aparecimento do cancro duro, que é indolor e que desaparece de 3 a 12 semanas com ou sem tratamento. A sífilis secundária é de 6 a 8 semanas após a fase primária e é caracterizada por lesões mucocutâneas disseminadas em todo o organismo. É importante ressaltar que a transmissão é mais, embora seja em todas as fases, mas ela é mais frequente na fase primária e secundária. Aí vem a sífilis latente, né? Tem até uns treponemas aqui, né? Simulando que é uma fase latente, onde eles estão adormecidos, não apresenta nenhuma manifestação clínica, porém causa danos nos órgãos internos. E ela pode ser a latente recente, até um ano de infecção, e a latente tardia, mais de um ano de infecção. Tem a sífilis terciária, que é de 15 a 30 anos após a infecção não tratada e é caracterizada por manifestações clínicas do sistema cardiovascular, pele, osso e sistema nervoso central. Então, para diagnosticar a sífilis, são utilizados, né, os testes de exame direto e testes imunológicos. Os exames diretos, eles são observadas espiroquetas e material retirado das lesões primárias e secundárias ativas. Então, eles podem ser de exame de campo escuro e pesquisa direta em material corado. As manifestações clínicas da sífilis, onde pode ser empregado esses testes, são nas lesões primárias e secundárias. O material, no caso do campo escuro, é o estudato seroso das lesões ativas e no caso da pesquisa direta em material corado, é o esfregaço em lâmina de cortes histológicos com diferentes corantes. O exame de campo escuro, ele tem uma alta sensibilidade e especificidade. Ele é eficiente, de baixo custo, para o diagnóstico da sífilis. Porém, ele depende da experiência do técnico, né, para verificar a motilidade do treponema. Então, tem que ser um técnico treinado, geralmente ele é feito isso dentro de um consultório médico. Já a pesquisa direta de material corado, todas as técnicas têm sensibilidade inferior à microscopia de campo escuro. Quanto ao significado clínico, deixa eu só colocar meu óculos aqui. Ele é positivo na infecção ativa, né? Ele pode ser considerado negativo quando, né, número de treponemas na amostra for suficiente para sua detecção, quando a lesão está próximo da cura natural ou quando a pessoa recebeu um tratamento sistêmico ou tópico. Bom, os testes imunológicos são os mais utilizados na prática clínica. Eles são divididos em não treponêmicos e treponêmicos. E entre os não treponêmicos, nós temos o VDRL, o UCR, RPR e o TRUST. Eles são quantificáveis, importantes para o diagnóstico e monitoramento da resposta ao tratamento. Importante salientar que esses testes não treponêmicos, eles não são específicos para sífilis. E nós temos os testes treponêmicos,
classificados como FTABS, ELISA, TPHA e o teste rápido. Eles são os primeiros a ficarem reagentes e podem ser usados como teste de triagem, bem como também empregados como teste confirmatório. Então, na maioria das vezes, eles permanecem reagentes, mesmo após o tratamento, por toda a vida da pessoa. Tá? Houve uma palestra outro dia que costuma se falar, até na missa de sétimo dia, ele ainda está positivo. Tá? Não são indicados para um monitoramento da resposta ao tratamento. Então, isso é importante salientar. Bom, o emprego dos testes, bem como na fase que será utilizado, vai depender muito do estágio da sífilis. Né? Aqui nós temos um gráfico, né? Tem um quadro que ele já é arroz de festa, porque ele está em todos os manuais, né? Mas facilita a visualização e compreender um pouquinho em que momento eu posso utilizar os testes. Então, tem a fase primária, que é a fase de cancro, né? Que é de 10 a 90 dias, onde é possível observar o FTABS e outros testes treponêmicos reagentes. Então, quando eu mencionei que ele é o primeiro a positivar, aí realmente tem um esquema representativo que realmente ele é o primeiro a positivar. Tá? Em seguida, nós temos o VDRL e outros testes não treponêmicos. Então, observem que a titulação, ou a queda do VDRL, ele tem uma queda, né, quando não tratada, e se tratada, ele vai ter uma queda mais significativa, tá? Depois vem a fase secundária, né, das lesões, e depois de 4 a 12 semanas, o recrudescimento dessas lesões. E aí vem a latente recente, que é até um ano de duração. E após isso, latente tardia, quer dizer, antes de um ano da evolução até latente recente, e após um ano, a latente tardia para terciária. É importante salientar que essa fase latente, ela é importante no diagnóstico, por quê? Onde pode ter uma titulação de VDRL baixa, títulos baixos, e até mesmo negativos, né? Então, nós vamos ver mais para frente, ontem entra a questão da cicatriz sorológica. Eu não posso esquecer essa parte da latência, por quê? Porque ela ainda tem manifestações, embora aquele treponema está dormidinho lá naquela prateleira que eu mostrei, a doença ela ainda se manifesta aqui nessa fase latente. Então, é uma fase muito importante para nós no estágio da sífilis, certo? Bom, agora nós vamos falar um pouquinho dos testes não treponêmicos. Como eu falei, ele é um teste não específico para sífilis, porque eles vão detectar anticorpos antitreponêmicos. Né? O que, que é isso? Né? Na verdade, quando o treponema ele invade, né, o hospedeiro, ele atravessa o hospedeiro, então ocorre a produção de cardiolipina, o próprio treponema ele tem na sua parede a cardiolipina e as nossas células também têm cardiolipina. Então ocorre uma lesão, uma disseminação de cardiolipina no organismo. Então esse teste ele não vai identificar o treponema, mas sim produto deste lipídio, dessa cardiolipina no organismo. O teste, né, de não treponêmico, ele é composto, o antígeno, de uma mistura de cardiolipina, lecetina e colesterol. E nós temos, né, nesses não treponêmicos, o VDRL, que é uma floculação do antígeno em emulsão. Então, antigamente, nós tínhamos um VDRL que ele tinha que ser preparado no momento, ele tinha uma estabilidade de 4 a 8 horas, né? E também o SR, que é uma modificação do VDRL contendo EDTA e cloreto de colina. O EDTA, ele vai dar estabilidade ao antígeno, ou seja, ele vem pronto para uso, então não preciso preparar essa solução, esperar 8 horas. Esse EDTA ele vai dar estabilidade para essa emulsão. E o cloreto de colina,
tá? Que isso facilita para que o soro não precisa ser inativado, esquentado, né? Como todo mundo fala, tá? Então, aqui tem a plaquinha, né? De como é realizado esse teste. Observando isso em microscópio, essa é a formação dos flóculos, tá? E também, nessa questão de teste não treponêmico, existe o RPR e o TRUST. Eles têm uma base de mistura que é a mesma, cardilipina, lecetina e colesterol, com a diferença de que o RPR ele contém partículas de carvão e o TRUST é vermelho de tulidina, que é possível visualizar e olhar a olho nu, tá? Esse teste. Existe, depois eu vou até comentar, mas existe uma diferença, né, na questão da titulação entre o VDRL e o RPR. Geralmente, o título do RPR, ele é maior do que o VDRL, porque ele, assim, costuma ter flóculozinhos mais grossos, que a gente chama, né, grosso modo, mais gordinho. Então, eu posso ter uma titulação um pouco maior, tá, do que o VDRL. Bom, como esses testes, eles não são treponêmicos, né? Não são específicos, então eu vou ter casos de falso positivos, né? Que podem ser transitórios ou permanentes, no caso de hepatites, mononucleose, malária, imunizações, na gravidez, né? Que isso é muito importante também. E também os falsos negativos, no caso da sífilis primária e da sífilis latente. E no famoso efeito prozona, né? Que ocorre de 1 a 2% geralmente no secundarismo, na sífilis secundária. E o que vem a ser o fenômeno de prozona? Ele é um excesso de anticorpos em relação ao antígeno, né? Embora contenha anticorpos não treponêmicos, ele vai apresentar um resultado, quando eu fizer ele puro, não reagente. E ele eu só vou conseguir verificar isso ao passo de que eu preciso depois testar essa amostra, né, com diluição. Então, como está aqui, ele é não reagente quando é testado sem diluir. Então, a importância da diluição desse soro, que eu vou apresentar um pouquinho mais à frente, tá? Bom, o teste não treponêmico, costumamos falar que ele pode ser qualitativo, quantitativo, na verdade ele é um semi-quantitativo. Então, quando o médico solicita, eu quero um teste quantitativo, não existe isso, quantitativo ou qualitativo. Na verdade, esse termo é mais internamente para laboratório, porque o VDRL, caso de reagente, que a gente chama num teste qualitativo de triagem, ele precisa ser quantificado. Tá? Então, para evitar aquele fenômeno de prozona, o que nós fazemos? Toda amostra que chega, ela se inicia, né, com um teste qualitativo, né, de triagem, onde é diluído, tem a amostra pura e ocorre a diluição de 1 para 8 ou 1 para 16. E toda amostra no teste qualitativo, como eu comentei, ele deve ser testado com o teste quantitativo para determinar o título, ou seja, a maior diluição da amostra que ainda é reagente. Exemplo, 1 para 2, 1 para 4, 1 para 8 e sucessivamente. O laboratório, que vamos supor, a gente recebe uma amostra e às vezes ele dá reagente e a gente não consegue quantificar até o final, porque a amostra é insuficiente. Aí, o que o laboratorista deverá colocar? Amostra insuficiente para quantificar. Porque essa amostra, ela precisa ser quantificada até o final, porque é a partir dessa situação, é a partir dessa diluição, que o médico vai conseguir tratar esse paciente, tá? Ou seja, na queda desses títulos que eu vou conseguir acompanhar esses pacientes. Lembrando que o teste não treponêmico é o único teste para monitoramento do tratamento, certo? Se a amostra for não reagente no teste qualitativo, não vai precisar quantificar esses anticorpos, tá? Muitas vezes a gente fala assim, olha, qual foi o resultado do VDRL? Ai, não reagente, mas que título? Não tem título, porque se não foi floculado, eu não precisei quantificar essa amostra, certo? Outra coisa, variação de um título em uma diluição, um título a mais ou um para menos, né? Normalmente não são levados em consideração,
certo? Por quê? Até pela diferença de sensibilidade, até porque as diluições elas são pontuais, então imagine que eu tenho uma diluição de 1 para 8, né? E de 2 pacientes, e eu vou quantificar e de repente falo assim, nossa, ele está bem floculado no 1 para 8, então, nossa, vai estourar. E aí não, quando eu faço 1 para 16, ele dá não reagente. Então, imagine que de 1 para 8 até 1 para 16, eu tenho, né, 1 para 7, 1 para 9, 1 para 10, 1 para 11. E aí, aquela amostra daquele paciente que eu não consigo ver, né, porque ele vai ser 1 para 8, 1 para 16, ele pode estar 1 para 15. Mas a hora que eu for quantificar, ele vai estar 1 para 8, né? E ao passo que um outro paciente que for 1 para 8 eu quantificar, ele pode ser que seja 1 para 11. Mas que as nossas diluições, elas são pontuais, certo? Aqui eu tenho uma micela, onde é a cardiolipina, lecetina e o colesterol, certo? Então, uma formação esquemática desses testes, certo? E aqui é uma representação esquemática de como é realizado essa sorologia, essa diluição, tá? Então, a gente está falando muito de diluição, de título, né? Gente, o que é isso, né? Como é que isso funciona, tá? Então, a gente só vai explicar um pouquinho que quando diluição versus títulos. Então, quando os títulos da amostra diminuem duas diluições, tem um exemplo de 1 para 64 para 1 para 16, isso significa que o título da amostra caiu 4 vezes. Isso porque, né, e portanto, essa amostra é diluída em um fator 2, portanto, equivale a 2 títulos, certo? Como é que a gente vê isso, tá? Isso aqui é um título, 1 para 2, o título é 2 aqui. Então, quando eu faço essa diluição, passo aqui do soro puro para cá, é uma diluição, mais título 2. Quando eu passo de 1 para 2 para 1 para 4, eu tenho duas diluições, mais um título 4. Então, a última diluição ainda que tem reatividade para determinar o título, é que a gente pode colocar, a última diluição é que ainda vai apresentar essa reatividade. Então, é aí que eu vou determinar o título. Então, um exemplo, a amostra reagente até a diluição 1 para 8 vai corresponder a um título 8, certo? Bom, mais algumas considerações, os testes não treponêmicos, né? A queda adequada dos títulos é indicativa de sucesso do tratamento. Lembrando que o monitoramento com o teste não treponêmico, sempre que possível, deve ser feito com o mesmo diagnóstico. Então, se a amostra for realizada com VDRL, ela vai ter que ter um segmento, quando possível, com VDRL. Se no caso for RPR, também manter com RPR, né? A gente fala que assim, se possível no mesmo laboratório, com o mesmo kit, com o mesmo laboratorista, tá? Às vezes eu sei que é difícil, mas isso seria importante, tá? A investigação da sífilis, ela deve ser realizada em qualquer diluição do teste não treponêmico, tá? Antigamente nós tínhamos na literatura que 1 para 4 é cicatriz sorológica, ou é falso positivo, acima disso é doença ativa, tá? Então, não existe ponte de corte, tá? Então, ela deve ser considerada, toda titulação de VDRL na sífilis deve ser considerada investigada. Exame do líquor. Né? O VDRL é a prova recomendada para exame do líquor, embora ele tenha uma baixa sensibilidade, mas ele tem uma alta especificidade. A concentração de antígeno no líquor, ela é menor. Né? O antígeno ele é diluído em cloreto de sódio a 10%, então é importante que o laboratório tenha essa solução, né, guardada na sua geladeira, né? Porque esse antígeno puro ele tem que ser diluído. Então, em partes iguais, ele dura 2 horas. E o volume a ser adicionado, geralmente, ele é menor. Tá? Então, o volume de antígeno na reação também é menor. Existem alguns estudos a respeito da utilização do RPR. Então, alguns deles não aconselham, né, que ele não tem um bom resultado para utilização de líquor, né?
Então, nós mantemos a utilização do VDR no líquido. Então, essa é a prova recomendada. Quanto aos testes não treponêmicos, né? Lembrando que eles são antígenos específicos, mas não são utilizados para o monitoramento da sífilis. Aqui nós temos os testes clássicos, que são o FTABS e o TPHA, que utilizam antígenos naturais. Então, atualmente a gente anda com dificuldade de encontrá-los, embora eles tenham no mercado, né? Porque utilizam-se esses antígenos naturais, que são, né, produzidos por meio de morquite no testículo de coelho. Então, isso fica, né, mais difícil, né? Mas o FTABS ele ainda é o padrão ouro para o diagnóstico da sífilis. Nós temos também o ELISA, a CLIA, né? Que a quimiluminescência, que normalmente são equipamentos grandes e utilizados para uma rotina, né, fabulosa, numerosa, né? Então, que a gente tem no mercado. E o teste rápido, né? Que é imunocromatografia de fluxo lateral ou plataforma de duplo percurso, que eu acho que ele veio facilitar muito a vida do sistema de saúde, porque ele pode ser feito no local, ele tem uma leitura rápida, basta furar o dedo, né? Tem uma sensibilidade, uma especificidade muito boa, né? Então, isso facilita muito, né? Nas unidades básicas de saúde, nos hospitais, nas gestantes, né? Quando a gente fala de sífilis congênita, eu acho que é extremamente importante a sua utilização, né? E o inconveniente é que ele, para acompanhar depois o monitoramento, é preciso fazer uma coleta de sangue para realizar o VDRL, tá? Mas ele é o indicativo para essa utilização. Bom, nós temos também o PCR, né? Que a gente fala muito da questão do PCR, né? Ele é detectado com uso de primers para um gene codificador de proteína, né? Com peso molecular de 47 QDa. Porém, ele é mais eficiente para confirmar um diagnóstico do que para excluir o diagnóstico de amostras de lesões, né? Ele não é recomendado para sangue ou soro. Tem uma alta sensibilidade e especificidade para as amostras e úlceras genitais, né? Requer um equipamento especializado, também experiência. E aqui tem uma ressalva à questão do imunoblot para IgM, porque ele ainda é controverso, né? Devido à limitação de testes e dados inconclusivos. Aí agora vem a história do IgM, né? Porque a gente quer tanto um IgM, um salvador da pátria, para a gente conseguir definir, né? Principalmente a sífilis congênita. Mas eu coloquei aqui só para ressaltar que a pesquisa de IgM, ela possui uma baixa sensibilidade e que um resultado não vai excluir o diagnóstico de sífilis, né? O FTAGM, que geralmente a gente vê por aí, né, ele pode dar um falso negativo, justamente pela competição entre os anticorpos IgM e IgG. E alguns conjugados, eles não são específicos para detectar os níveis de anticorpos de IgM, né? Então, segundo alguns especialistas, né, nós tivemos até algumas, uma webinar no ano passado, meio que assim, em luzes incandescentes, fluorescentes, esqueçam IgM, né? Esqueçam. Porque o que a gente tem hoje, a gente consegue rastrear, né? Então, o que a gente tem de teste, que também a gente precisa também da associação da clínica e da epidemiologia. Então, esse conjunto todo, esse aparato todo, se bem feito, né, pode dar um bom diagnóstico em relação à sífilis. Bom, aí eu já falei dos testes, né? Então, qual teste eu devo usar? O treponêmico, né? Porque, afinal de contas, ele positiva primeiro, ele aparece primeiro, né? Ou o teste não treponêmico, né? Ih, mas o teste não treponêmico, ele não é específico, né? Mas, poxa vida, ele vai monitorar o tratamento, né? Então, o ideal para estabelecer o diagnóstico, são necessários pelo menos 2 testes imunológicos. O teste treponêmico mais o teste não treponêmico combinadinho.
A ordem de realização vai ficar a critério do serviço de saúde, certo? E para isso, né, existe um protocolo, a ser seguido, que é por meio da portaria 2012, de 19 de outubro de 2016, que aprova um manual técnico para diagnóstico da sífilis, né? Esse manual também está em revisão, mas aí é importante, gente, revoga a portaria 3242, de 30 de dezembro de 2011, né? Então, atente muito a esse detalhe, porque muitas vezes ainda tem laboratório seguindo essa portaria, né? Então, não é mais, tá? Nós temos uma outra portaria desde 2016. E esse manual, ele preconiza o quê? Né? Além de ele conter sobre a sífilis, a classificação, ele determina ou ele recomenda 3 fluxogramas de uso no laboratório. Fluxograma 1 é um teste inicial não treponêmico, confirmado por teste treponêmico, geralmente utilizado no laboratório de uma infraestrutura menor, né, com capacidade rápida de liberação. Né? E aí nós também temos um fluxograma 2, né, que é o diagnóstico laboratorial reverso da sífilis. Então, eles são baseados em testes imunológicos automatizados. Então, onde eu começo com o teste treponêmico e vou dar seguimento, vou confirmar o diagnóstico com um teste não treponêmico, certo? E o fluxograma 3, que vem sendo mais utilizado, ou poderia ser mais utilizado, pela facilidade, né, nas unidades de saúde, nos hospitais, que é o diagnóstico com a utilização do teste rápido treponêmico, seguido, logicamente, quando der positivo, da coleta de um sangue, né, no momento, né, naquela mesma pessoa, para realizar o acompanhamento do VDRL, certo? Bom, aqui tem a interpretação recomendada, eu sei que ela está um pouco pequena, mas isso a gente também pode encontrar no PCDT IST, né, de abril de 2020, que são a utilização dos testes. Então, primeiro teste, teste complementar, lembrando que a sífilis é uma sopa de letras, né, porque ela pode ser várias coisas com o panorama, com a fotografia que a gente tem daquele teste. Então, um teste treponêmico reagente com um teste não treponêmico reagente, ele pode ser uma sífilis ativa, uma latente, uma sífilis tratada, pode ser um histórico de cicatriz sorológica, lembrando que para isso é preciso que tenha na carteirinha que realmente ela foi tratada, qual foi o esquema de tratamento, se houve queda de títulos, então assim, tudo bonitinho, tá? O que fazer, né, nesse caso? Tratar e monitorar, né, segmento mensal de teste não treponêmico, no caso também para gestantes, tá? E aí eu posso também ter como primeiro teste um teste treponêmico reagente, que um teste não treponêmico não reagente. Para isso, eu preciso realizar um terceiro teste treponêmico diferente do primeiro teste. Tá? Se for não reagente, ele pode ser um resultado falso reagente para o primeiro teste. É possível excluir o diagnóstico de sífilis. Se reagente, suspeita-se de uma sífilis recente ou tardia, uma sífilis tratada, caso haja documentação de tratamento adequado, certo? Porém, nas situações especiais como gestantes, recomenda-se tratar. O teste não treponêmico reagente e o teste treponêmico não reagente, quer dizer, teste não treponêmico reagente e o teste treponêmico não reagente, você viu, né? Uma sopa de letras aqui que a gente até se perde também, né? Pode ser, né, um provável falso reagente no teste não treponêmico, mas realizar teste treponêmico com metodologia diferente do primeiro teste treponêmico. O fluxograma final, né, o resultado final desse fluxograma será definido pelo resultado do terceiro teste. Tá? Agora, se não houver disponibilidade desse terceiro teste, tá, o fluxograma deverá ser repetido. Bom, e o teste treponêmico não reagente, ou teste treponêmico não reagente,
se não houver suspeita, né, de sífilis, não se realiza esse teste complementar, tá? Mas a ausência de infecção, né, ou o período de incubação, ele pode estar relacionado nesse caso, tá? Pode ser uma sífilis recente e que ainda não foi possível ser detectado pelos testes imunológicos. Então, nesse caso, né, se houver suspeita, solicitar uma nova amostra. Tá? Coloquei aqui nesse quadro uma coisa assim para a gente tomar cuidado, que é como eu já falei no começo, né, a questão do reagente, o não treponêmico com títulos baixos e o treponêmico os reagentes. Né? A gente fala cicatriz sorológica e a gente não cuida para isso. Né? Então, ela só é considerada cicatriz sorológica quando for comprovadamente sífilis, tratamento realizado adequadamente, anotado em carteira, acompanhamento dessa titulação, certo? Porque os títulos baixos, como eu comentei naquele gráfico, né, eles também são encontrados na infecção recente, estágios tardios da infecção, porque são anticorpos circulando em baixas concentrações, certo? Aqui eu coloquei um quadro da sífilis congênica, que eu acho que vai ter depois, né, Carmen, eu acho, né? Mas assim, muito rápido, tá? Que os testes sorológicos para sífilis no recém-nascido, ele pode resultar negativo se a mãe foi recentemente infectada, se o recém-nascido é pré-termo, ou se a mãe foi tratada na gestação e os títulos estão diminuindo. Lembrando, né, que a utilização do teste não treponêmico, o título maior do que a criança tem que ter um título maior em pelo menos duas diluições, tá? Tem um exemplo ali, 1:4 materno e maior ou igual 1:16 da criança. Tem que ser maior, né, da criança. Então, ele pode ser sugestivo de sífilis congênita. Mas também é preciso realizar o exame físico da criança, né? Então, os RNs nascidos de mãe com diagnóstico de sífilis durante a gestação deverão realizar teste não treponêmico, coletar o sangue periférico, lembrando não utilizar sangue de cordão e ressaltando que essa testagem é simultânea, então tem que ser coletado o sangue da criança e o sangue da mãe encaminhado no laboratório, feito pelo mesmo teste, certo? Não pode ser diferente, tem que ser coletar juntinhos, simultâneos. E o teste treponêmico, ele não é recomendado, né, para criança até os 18 meses de idade. Por quê? Porque esses testes positivos em recém-nascidos não significam infecção congênita, porque ocorre uma transferência de anticorpos IgG maternos para a criança, certo? Bom, eu vou fazer algumas considerações aqui com relação às requisições, tá? Então, o profissional de saúde, ele deve solicitar os testes para sífilis explicitando no formulário de solicitação. Então, isso é muito importante para o laboratorista, né? Ele precisa que venha na requisição o objetivo, o que ele quer. Então, o diagnóstico de sífilis. Então, eu quero o diagnóstico de sífilis quando ele suspeita de sífilis, independentemente do estágio específico, porque o laboratório vai realizar o que ele tem ali como fluxograma, tá? Se foi feito o teste rápido e tem o resultado desse teste rápido, é preciso que ele coloque na requisição, certo? Porque isso facilita todo o trabalho do laboratório, porque ele não vai começar daí com teste, né, treponêmico, ele vai fazer o teste não treponêmico para confirmar esse resultado, tá? Outra coisa, monitoramento do tratamento de sífilis, colocar, né, o teste que ele quer, né, sempre que possível, com o mesmo método diagnóstico, tá? Porque muitas vezes ele não coloca que é monitoramento e aí o laboratório vai iniciar com tudo. VD, VDRL, que é um teste não treponêmico, teste treponêmico. E lembrando que o teste treponêmico, ele é positivo por toda a vida, né? Então, o teste ideal para monitoramento é o VDRL ou RPR. Então, é preciso que ele coloque isso na requisição. Outra coisa, né? Às vezes o médico pede um teste e aí o laboratório faz outro e libera com o teste que ele pediu. Quer dizer, imagine o samba do crioulo doido, né, para o profissional de saúde interpretar esse resultado, né? Ele fala, nossa, mas eu pedi VDRL e aí veio o índice, o que é isso, né?
E o importante, no laudo deve constar todos os resultados dos testes realizados. Bom, o segmento de avaliação pós-tratamento, né, é por meio dos testes não treponêmicos, devendo ser realizados a cada três meses no primeiro ano de acompanhamento e a cada 6 meses no segundo ano. Indicação de sucesso, realmente a diminuição dos títulos em 2 diluições até 3 meses e 3 diluições até 6 meses. E quanto mais precoce for o diagnóstico, né, e o tratamento, mais rapidamente esses títulos podem cair ou até mesmo negativar. Tá? Possibilidade de reinfecção ou reativação da infecção são elevações de títulos em 2 diluições ou mais. Bom, o resultado do laboratório, ele, né, finalizando agora, que é uma consideração final, é importante ser sempre associado com o estado sorológico do indivíduo e a história clínica e epidemiológica do indivíduo, tá? Então, não se fecha o diagnóstico sozinho. Então, eu preciso do laboratório, eu preciso da epidemiologia e da clínica. Então, eu preciso que tudo isso ele seja casado. Então, quanto mais informações eu tiver para o laboratório, quanto mais informação o clínico tiver, melhor a gente pode investigar essa doença e provavelmente até fechar o diagnóstico, tá? Outra coisa, confirmar a infecção sempre na mesma amostra que foi realizado o teste treponêmico, certo? Então, o laboratório fez o não treponêmico, caminha aquela amostra para o outro laboratório para fazer o treponêmico, tá? Resultados laboratoriais, né? Ou seja, não existe 100% de sensibilidade, 100% de especificidade. Então, eu vou ter resultados falso negativos, indeterminados, indiscrepantes? Sim, eu vou ter tudo isso, tá? E outra coisa importantíssima, a implementação do controle de qualidade, que são as melhores formas de manter a qualidade do teste não treponêmico e teste treponêmico. Usar sempre controle positivo, quantificado, controle negativo, se possível, mandar uma amostra desde que isso seja combinado, né, com outro laboratório. Trocar né, internamente de laboratorista para fazer a leitura desses testes, porque eles são subjetivos, né? Então eu preciso padronizar essa leitura, né? Participar, se possível, de um controle de qualidade externo, que isso é importantíssimo. Então, isso tudo é ponto positivo para o laboratório, tá? É ponto positivo para dizer, estou trabalhando, ok, né? Então, isso é muito importante, trabalhar com qualidade. Então, era isso que eu tinha para dizer, né? Muito obrigado. Obrigada, Edilene, pela brilhante explanação, muito clara, simples. Acho que ficou bem assim, esclarecida. Se temos dúvidas, elas serão respondidas. Pessoal, pode colocar no chat, nós estamos levantando as dúvidas e nós vamos responder no final da apresentação. Agora eu vou chamar a Marcinha, a nossa colega aqui lá do CRTAIDS, para falar sobre o teste rápido na maternidade e na atenção primária à saúde. O meu não está aparecendo, pode ir. Bom dia, gostaria de agradecer a doutora Carmen pelo convite, agradecer a Edilene pela bela explanação. Posso ir embora, não preciso nem falar mais nada, né? E a gente vai falar um pouquinho sobre o teste rápido, né? E, primeiramente, eu gostaria de mostrar para vocês, naquele manual que a Edilene mostrou. Tá aparecendo ou não? O que que eu preciso fazer? Compartilhar.
Peraí. Deixa, pode deixar. É que não estou conseguindo pegar aqui. Aqui. Ótimo. Ah, tá. Não, aí beleza. Essa aí. Isto. Aí sim. Valeu. Valeu, obrigada. Isso. Então, vamos lá. Naquele manual que a Edilene mostrou para vocês, tem este critério, que é um dos critérios que o Ministério utiliza como sensibilidade e especificidade mínima para os testes de sífilis. Né? Todo teste na caixinha, quando você abre, tem a bula. No final da bula tem um estudo, que é obrigatório o estudo ser feito pelas firmas para apresentarem na Anvisa, para terem o cadastro na Anvisa. Então, eles têm que ter uma sensibilidade, uma especificidade naquele estudo superior a 94,5% e 93%. Por que que eu trago sempre isso? Eu trago isso para confirmar novamente aquilo que a Edilene acabou de falar para a gente. Nada é 100% na vida, né? E o falso positivo e o falso negativo, eles estão previstos, né? Então, acaba sendo sempre previsto e a gente pode trabalhar com eles. O que que a gente vai fazer no nosso fluxograma de sífilis no teste rápido? Hoje, o teste que nós temos é da marca Bioclin. Como a Edilene falou para vocês, ele é um teste treponêmico, né? É um de fluxo lateral. A gente vai fazer esse teste rápido sendo não reagente, nós vamos liberar como não reagente, sendo reagente ou positivo, a gente vai coletar uma amostra de sangue venoso, enviar para o nosso laboratório para que ele possa fazer o VDRL e confirmar a sífilis ou não. Aí, a gente está vendo a leitura de um teste rápido, né? Como é que a gente faz a leitura do teste rápido? Aqui do lado vocês estão vendo um desenho do teste rápido, né? Ele é uma tira, tem essa janelinha de leitura. Aqui na letra A é onde a gente coloca a amostra e o tampão. E aqui, depois de um tempo, nós vamos observar as linhas C e T. A linha C é a linha do controle. Essa linha sempre deve estar presente, porque ela indica que o teste está funcionando. Em alguns kits, ela indica, inclusive, a presença da amostra, né? Que a amostra foi colocada e o teste está funcionando. A linha T de teste só vai aparecer se a gente tiver o anticorpo, que vai reagir aí nesse lugar da linha do T. Então, um teste reagente, ele tem que ter a linha C e a linha T visíveis, de rosa claro até roxo escuro. No teste não reagente, a gente tem que ter a linha C do controle. A linha T de teste, ela não vai aparecer. Se eu tiver somente a linha T ou não tiver nada, é um teste inválido. A gente tem que pegar esse teste, deixar ele de lado e repetir tudo outra vez. Uma coisa aqui que é muito importante é lembrar que a intensidade da linha, ela é proporcional à quantidade de anticorpos. Então, a gente pode ter linha desde rosa bem clarinho até roxo escuro. E quando a gente tem um rosa bem clarinho, ele é reagente, ele é positivo. Porque muitas vezes as pessoas, elas ligam lá para a gente falando, olha, o teste deu indeterminado. O que é um teste indeterminado? É que dá um rosinha muito clarinho. Não, rosinha muito clarinho, ele é reagente, ele é positivo. A gente tem que ter isso em mente. As pessoas têm receio de dar um teste reagente, né, bem clarinho, achando que pode ser um falso positivo, mas não. Você só vai saber se ele é um falso positivo depois que você confirmar com o VDRL, ok? Infelizmente, a gente teve algumas experiências não muito agradáveis com um kit que foi comprado pelo Ministério da Saúde e foi distribuído. A gente conseguiu sanar dessas dificuldades, o teste tinha uma boa qualidade, sim, é que a gente tinha alguns problemas de execução, né? Então, o grande problema que a gente enfrenta hoje para implantar o teste de sífilis, principalmente nas maternidades, é justamente com relação a isso, né? Se esse kit é bom, se a gente vai ter problema com ele, o que vai acontecer? Então, o que eu trouxe aqui? Como eu sabia que a Edilene ia falar tudo da parte do diagnóstico, que eu não ia precisar falar nada, eu vou me prender ao teste rápido, aquilo que a gente pode promover de erro e que a gente pode dar como um resultado falso reagente, ou falso positivo, ou um falso negativo, um falso não reagente. Né? Que eu acho que é muito mais importante aqui, porque a Edilene já falou tudo, o diagnóstico, não vou me repetir.
Então, existem fatores que estão fora do nosso controle, do controle do operador, de quem realiza esse teste rápido. Então, por exemplo, uma infecção por outros agentes, como HIV, lúpus, bactérias e protozoários, pode sim dar um resultado falso reagente no teste rápido. A vacinação, que a gente tem tanto falado e agora se fala mais ainda, né? Quando a pessoa toma uma vacina, ela tem uma alteração no sistema imunológico dela. E isso vai fazer o quê? Pode dar também um resultado falso reagente. Mas isso são coisas que a gente já tem que precaver, a gente já tem que saber disso, antes de poder sair dizendo que o teste deu positivo, que a pessoa tem sífilis e tudo mais. Existem outras coisas que são responsabilidade do operador, de quem executa o teste. Por exemplo, problemas na execução do teste, no procedimento do teste, no fazer o teste, né? Todo teste tem uma bula, e a bula ela está lá para ser seguida. Não é porque eu já fiz aquele teste anteriormente que eu não preciso mais ler a bula. Toda vez que eu abrir uma caixa, o ideal é que a gente leia a bula, veja as instruções, veja se alguma coisa se modificou. Por quê? Porque se alguma coisa modificou, eu tenho que mudar a minha técnica. Eu vou pedir desculpa para vocês, mas eu começo a falar de vez em quando da isso. Então, é muito importante a gente ler a bula, tá? Contaminação. A gente pode promover a contaminação do kit? Pode. Acabamos de ver ali o teste. A gente viu e eu falei para vocês que naquela região do pocinho A é onde a gente coloca a amostra e o tampão. Muitas vezes as pessoas colocam a amostra e na hora de colocar o tampão, com medo de fazer o tampão cair fora do orifício, coloca muito próximo dali do orifício. E é quando a gota de tampão cai, dá uma rebarba e a gente não vê essa rebarba. E acaba saindo uma gota de sangue que pode ficar grudada na tampinha do tampão, naquela pontinha do tampão. E se aquela amostra for positiva, as próximas serão positivas também, até sair todo aquele sangue dali. Isso é uma forma da gente promover contaminação do tampão, né? Identificação incorreta ou não identificação. A gente vê muito disso, né? Às vezes as pessoas, como elas estão fazendo um teste só, elas não identificam os testes, né? Faz o teste da pessoa, fura o dedo, já dá o resultado, leva o teste para um lado, leva o teste para o outro, e aí chega lá, olha, deu positivo. Aí a pessoa fala assim, ah, mas como é que você sabe que aquele teste era meu? Você não identificou. Então, é extremamente importante a gente fazer a identificação do cassete. A gente tem que colocar no cassete as iniciais da pessoa, o número de prontuário, o número de senha, seja lá que número que você tenha que ligue aquela pessoa, ele tem que estar naquele cassete. E o mais importante ainda é você mostrar isso para a pessoa, na hora que você vai fazer, antes de você fazer a coleta. Desculpa. Então, o ideal é que você faça a identificação do cassete, mostre para a pessoa, depois você faz a coleta de sangue. O teste rápido, ele foi feito para ser feito na presença da pessoa. Então, tem alguns lugares que fazem coleta de tubo e depois pegam todos os tubos e vão fazer o teste. Isso é para ser feito se for no laboratório. Se for fora do laboratório, esse não é o ideal. Porque você pode, a pessoa que vai fazer a coleta do tubo para você, ela também pode fazer uma etiqueta errada, pode trocar uma etiqueta. Não que isso só aconteça no teste rápido, isso acontece em qualquer teste. E toda vez que eu saio para fazer capacitação, eu sempre falei isso para as pessoas. Quando você vai fazer coleta de sangue, seja para qualquer coisa, põe a etiqueta no tubo e mostre para a pessoa, faça ela conferir os seus dados, ver se o nome dela está certo, se a data de nascimento está certa, se aquele dado da etiqueta pertence a ela, tá? Um outro problema é, às vezes, na erro de transcrição, né? A gente tem lá uma folha de trabalho, a gente está transcrevendo um resultado, alguém fala com você, toca um telefone, você sai, vai fazer alguma outra coisa, você volta, tem que passar aquele resultado no prontuário e tal, então vou lá passar o resultado e por alguma razão, em vez de um não reagente, você põe um reagente, ou em vez de um reagente, você põe um não reagente.
isso também pode dar um problema e isso também é causado por nós, nós que fazemos os testes, né? Então, quais seriam as orientações gerais para que a gente possa minimizar tudo isso? Primeiro, fazer o teste na presença da pessoa, né? E prevenindo eventual troca de amostra, né? Fazer a punção digital. Só utilizar pipeta coletora fornecida pelo fabricante do teste. Isso é de extrema importância. A gente vai em alguns lugares, nós temos kits de marcas diferentes. A gente tem HIV de uma marca, sífilis de outra, hepatite B de outra, hepatite C de outra. E às vezes você vê as pessoas fazendo com uma única pipeta. Ah, porque eu gosto mais desta pipeta. Mas isso não é permitido. Primeiro porque as pipetas elas têm volumes diferentes. Depois que aquele kit foi padronizado com aquele acessório, se eu trocar, eu estou fazendo a técnica de forma inadequada. Eu posso estar promovendo um falso resultado. Assim como eu, quando eu falei no começo de que eu ponho o teste rápido numa bandeja e saio andando com o teste, ponho o teste numa mesa, daqui a pouco tiro dessa mesa e vou para outro lugar. Não porque é maternidade, eu preciso que o teste seja feito logo, eu preciso desse resultado rápido. Ele já é um teste rápido, mais rápido do que está preconizado na bula, você vai fazer errado. Se na bula está dizendo que a sua leitura de teste é entre 10 e 20 minutos, eu não posso ler com 9, porque é maternidade e eu preciso do teste para dar para o médico. Assim como eu também não posso ler com 21, 22, porque eu esqueci, porque eu fui fazer alguma outra coisa e esqueci daquele teste. Então, eu posso promover um erro, né? E a firma, ela só vai, a firma produtora do teste, ela só vai me ajudar se eu fizer exatamente o preconizado por ela na bula. Por mais experiência que eu tenha, que essa outra frase também que a gente escuta, né? Ah, eu tenho muita experiência em teste rápido, eu dei uma mudadinha aqui na técnica, mas isso não altera, altera sim, porque a firma não preconizou essa mudança que você fez na técnica. Tá? Então, não pode fazer nenhum tipo de modificação fora do que está dentro da bula naquele procedimento. Existem alguns testes que têm pipetas ou mesmo capilares, né? Que é para a gente colocar o sangue ali no pocinho do ar. E às vezes, quando fala para colocar o sangue, mesmo da pipeta, é para você apertar a pipeta e o sangue sair livremente para cair no pocinho. Tem gente que fica batendo ali onde está a letra A, fica batendo ali na membranazinha para o sangue sair logo, ou do capilar ou da pipeta, porque põe qualquer quantidade de sangue, acaba não pondo as duas gotas que são preconizadas, né? A pessoa pega um tanto de sangue e fica batendo ali até ela encharcar ali e achar que está certo. Isso está errado. E quando você fica batendo ali tem uma membrana muito fininha, que essa membrana serve para segurar as hemácias. A gente está usando sangue total. Senão ali naquela área de leitura, onde tem o C e o T, vai ficar tudo muito vermelho e você não vai conseguir ver uma linha clara, uma linha tênue de rosa. Então, você não vai conseguir fazer uma leitura, você vai fazer uma leitura inadequada. Tá? A gente também não pode utilizar resto de material de uma caixa. No teste rápido não sobra quase nada, gente. No teste rápido ele vem certinho para tudo. Se são 20 testes, vem 20 pipetas, 20 cassetes, 20 cotonetes, 20, seja lá o que for. A única coisa que às vezes vem um pouquinho a mais é o tampão. E não é ideal a gente guardar o tampão, né? A gente vai em alguns lugares onde cada profissional tem um tampão no bolso, né? Para fazer o teste, né? Cada profissional tem o seu tampão e isso também não existe, porque dentro da caixinha vem um único tampão. Então, o que eu quis trazer com tudo isso aqui para vocês, né? Que a gente não pode inventar nada, né? Não posso inventar a roda. A roda já foi inventada, alguém já inventou o teste rápido. O que eu tenho que fazer é seguir o procedimento. Ok, Márcia, então eu segui todos os procedimentos, eu fiz tudo certinho, tenho certeza que eu fiz certinho, e mesmo assim eu tive alguns problemas. O que eu tenho que fazer se eu tiver alguns problemas? Bom, existe um formulário de não conformidades lá no site do CRT. É muito parecido com aquele formulário antigo que nós tínhamos, o Ministério deu uma adaptada no nosso formulário e está distribuindo esse formulário para todos os lugares que executam testes rápidos. Por que que o Ministério está pedindo para a gente preencher esse formulário em caso de não conformidade? Porque o Ministério, ele paga por cada teste executado. Então, digamos que eu abro uma caixa e não tem tampão, eu vou perder uma caixa inteira, isso foi pago.
A firma ela tem a obrigação de te enviar um novo kit para você poder fazer, usar aquela caixa ou te enviar um tampão, seja lá o que for. Então, esse formulário de não conformidades, ele serve desde uma não conformidade dessa, de que não tem um tampão dentro da caixa, ou de eu ter um resultado falso positivo ou um falso negativo, tá? Então, lá no site do CRT a gente tem, no botão do teste rápido, dentro de formulários modelos, você vai encontrar, essa é a carinha do site do CRT, ali no botão de teste rápido, formulários de modelos e laudos, a gente vai encontrar este formulário aqui, que ele é extenso, ele tem três partes, eu só pus o comecinho aí, é o formulário de notificação de intercorrências. É para tudo. Ele é para falso positivo, falso negativo, falta de algum tipo, algum acessório dentro da caixa, alguma reclamação que a gente precise fazer. É, quando você vai preenchendo esse formulário, muitas vezes você já consegue identificar o problema, se foi um erro de operação, se não foi. E esse formulário, ele deve ser encaminhado, né, para o site da firma que eu estou reclamando do kit. Esse, o saque da firma, ele está na caixa, do lado de fora da caixa do kit, existe o saque. Você vai encaminhar este formulário para este saque e para aqueles dois e-mails que estão ali embaixo. testerapido@crt.saude.sp.gov.br, que é o nosso, né, o nosso e-mail. E o celab@aids.gov.br, que é o pessoal do laboratório lá do Ministério da Saúde, que é quem adquire e testa os testes. É, quando eu faço uma reclamação, e essa reclamação é por ocasião de um falso positivo ou de um falso negativo, o ideal é que eu tenha ali, ó, que eu tire foto do que eu fiz. Todo mundo hoje tem um celular com foto. Então, se você tem uma dúvida na leitura do teste ou você está vendo alguma coisa inadequada, tira foto. As fotos, a gente consegue passar foto hoje para todo mundo e a gente já consegue resolver muita coisa rapidamente. E se você está suspeitando que o kit não está funcionando, o ideal é que você guarde sempre 10 cassetes dessa caixinha como contraprova. Se por acaso é um caso de um falso positivo, que nem a Edilene colocou lá, nós fizemos um teste rápido, deu positivo, fizemos o VDRL, deu negativo, fizemos o segundo teste treponêmico, diferente do teste rápido e deu negativo, e você acha que então o teste rápido está com algum problema, você precisa ter todos os outros laudos também, os laudos do laboratório, o laudo do VD e o laudo do outro teste treponêmico que foi utilizado para você encaminhar tudo isso para a firma, quando a firma entrar em contato com você. Você primeiro vai mandar o formulário de não conformidades, vai aguardar o contato, todas elas fazem contato, elas são obrigadas a fazer contato, e no contato eles podem te pedir provas, e aí você envia estas provas. Bom, enfim, era isso que eu tinha para falar para vocês. Eu sabia que a Edilene ia falar de diagnóstico, então eu quis trazer esse outro lado do teste rápido, porque a gente tem muito problema na implantação do teste de sífilis, porque as pessoas têm um receio do teste de sífilis ainda, né? Não precisa ter, porque a gente vai fazer um segundo teste, a gente vai fazer o VDRL, se der negativo, como a Edilene colocou, se a gente colocar na nossa solicitação que o teste rápido deu positivo, o VDRL der negativo, o laboratório vai fazer um outro teste treponêmico, a gente vai ter como tentar dar uma solução para essa pessoa não vai ficar sem um diagnóstico. E eu acho que essa que é a parte importante de tudo isso, né? Né? Então, a minha parte era isso. Você quer vir para cá? A Márcia, também pela excelente apresentação. Acho que nós tivemos hoje o prazer de termos duas palestrantes de peso aqui para responder as perguntas e também para essa explanação que foi bastante simples, clara, que vai nos ajudar no nosso dia a dia. Antes de começar as perguntas, toda vez eu cometo o mesmo erro. Eu esqueço de me apresentar. Aí até brinquei com a Márcia. Eu acho que todo mundo pensa, todo mundo me conhece, né? Não é bem verdade, né? Todo mundo me conhece. Então, eu sempre esqueço de me apresentar.
Eu sou a Carmen Silvia Bruneira Domingues, que a gente tem outra Carmen que trabalha com a gente lá no CRT Arts, que é a Gregorucci, e eu sou, o pessoal fala, eu sou a Carmen Bruneira, né? E eu coordeno a transmissão vertical, as ações para a eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis dentro do Programa Estadual de STIs. Então, a gente está aqui na organização desse ciclo de 10 webinars, né? Algumas perguntas que foram apresentadas, elas, eu vou dizer para vocês que vocês vão ter que esperar as próximas webinars, que depois eu vou dizer quando nós teremos, tá? Mas não são tantas assim. Hoje o pessoal ficou bem focado nas perguntas de laboratório, né? Eu queria agradecer, inclusive, as perguntas colocadas foram muito interessantes e eu vou começar a ler. Elas vão responder e de vez em quando eu vou dar um pitaco também, tá? Porque isso já está combinado com ela. De vez em quando eu vou meter a colher nessa panela também, né? Porque a gente olha a questão da gestão na rede, né? Então, eu queria começar fazendo a primeira pergunta, que é o seguinte. Eu gostaria de saber, esse aqui é uma pergunta que nós não vamos responder hoje, tá? Essa aqui é a primeira pergunta, já eu vou dizer que não vamos responder hoje. Que é assim, eu gostaria de saber quando a sífilis causa demência e problemas neurológicos. Nós vamos ter a nossa próxima webinar, que vai ser no dia 14 de abril. O tema vai ser sífilis adquirida, quadro clínico, tratamento e monitoramento até cura. Então, esta pergunta você vai guardar e vai colocar na próxima webinar, tá bom? Então, vamos lá. Segunda pergunta. Qual a referência para esta parte da interpretação? Esta é, sem dúvida, a parte mais importante que gera mais dúvidas. Eu tinha comentado, Edilene e Márcia, que na interpretação dos testes, a gente tem um manual de STIs do Ministério da Saúde. Não sei se a Edilene quer completar com mais alguma referência para a interpretação ou a Márcia. Bom, com relação aos testes, né, eu coloquei aquele quadro, né? Antigamente, nas nossas apresentações, a gente nunca realmente colocava as interpretações com relação aos testes, porque o que eu comentei, né? A sífilis, ela muitas vezes não parece aquilo que realmente ela é, né? E então tem todo esse material do PCDT e ST, né? E também tem das hepatites, das demais, que serve como um material de referência para as interpretações, né? Na verdade, esse quadro que eu coloquei, ela foi uma interpretação um pouquinho mais elaborada, mas ela também está nesse material do Ministério. Então, eu acho que ela pode ser um material também consultivo para isso. Mas sempre destacando que essa interpretação, ela sempre tem que estar associada com a parte clínica e epidemiológica, tá? Porque o laboratório sozinho, ele fica órfão nessa questão do diagnóstico, né? Então, eu acredito que tenha vários materiais mesmo do Ministério que possam ser consultados. Não sei se alguém, se a Márcia quer complementar alguma coisa. O Telelab, ele tem sido revisado. Sim. E nós estamos usando o Telelab como forma de capacitação para execução dos testes, né? Ele não é sozinho, nós aqui do estado de São Paulo, a gente não recomenda, né, que você faça apenas o Telelab, sim, o Telelab mais 8 horas de prática, com os testes rápidos e com acolhimento, aconselhamento e tudo mais, mas aí a gente está usando ele como forma de capacitação. Então, ele também tem tudo isso que a Edilene mostrou, está ali. Só que no Telelab, em vez de ele trazer o manual como um todo, ele traz um pedacinho do manual, né? Então, fica... que eu acho que é um material simples, bem objetivo, uhum, né, para laboratório, porque isso. Eu acho que é isso que a gente quer. O profissional de saúde tem um material mais objetivo. Eu queria destacar a questão da fala da Márcia, que eu achei extremamente importante, e eu queria que as pessoas realmente levassem toda essa parte de procedimento, de qualidade. Vocês viram, né, que ela falou de bula, lebula, pipeta, que isso fosse estendido a todos os testes realizados no laboratório, tá? Que isso é extremamente importante. Eu achei que o tema que ela abordou foi extremamente importante, tá? Isso prova o controle de qualidade. Quando eu falo do controle de qualidade do laboratorista, da pessoa que faz, tá? Eu achei muito, muito legal, viu, Márcia? Muito bom. Uma outra pergunta. Qual a sensibilidade do teste rápido? Temos alguns casos de teste rápido negativo e dias após um VDRL positivo. É comum isso? Olha, o teste rápido,
Lembrando que eu comentei que os testes não treponêmicos, eles são não específicos, ele não é o primeiro a positivar, certo? E o teste rápido, assim como os demais de ELISA, quimioluminescência, utiliza-se antígeno sintético, tá? Então, eu vou ter diferenças nessa questão de positividade. Então, o teste rápido, realmente, ele pode dar positivo, depois de um dia o VDRL negativo, lembrando da janela imunológica que eu expliquei naquele gráfico, tá? A sensibilidade do teste rápido, eu tenho aqui, gera em torno de 84, acho que você colocou, até 97, né? Ele é o mínimo que o Ministério exige para que entrem nas licitações, né? E esses que a gente está utilizando, nenhum deles nunca chegou nessa sensibilidade. É 93.4 e 94, 95, uma coisa assim. Eu pus ali no início da apresentação. Uma coisa que ela coloca é assim, o teste rápido é negativo e dias após o VD é positivo. Quer dizer, a gente sabe que o treponêmico fica positivo antes do que o não treponêmico, mas aqui ela está colocando o treponêmico negativo, que é o teste rápido, e o VD positivo dias depois. Né, se isso é comum. Eu acho que isso não é comum, mas... Não é reação cruzada, né? Não é comum, tá? Mas, assim, pode ter uma reação cruzada? Pode. De repente, esse VD que foi positivo pode ser um falso positivo. Então, para isso é que eu vou ter que ter um outro teste para confirmar esse teste rápido negativo, tá? Mas o importante é tudo no mesmo dia, na mesma amostra, né? Exatamente. O importante é na mesma amostra, tá? Teste rápido, eu coleto o VDRL, faço o VDRL, essa amostra que deu positivo. Então, opa, o que que está acontecendo? Vamos mandar para o laboratório para fazer um teste confirmatório, teste, né, treponêmico? Então, isso é importante. Então, pode ser esse panorama, sim. Não é comum... Né? Mas é que eu falo, nem sempre da sífilis o que está na literatura é o que é, tá? Há muitos anos atrás nós participamos de um projeto e que nós acompanhávamos voluntários a cada 6 meses e nós tivemos voluntários que positivaram VDRL primeiro antes do FTABS, tá? Então, isso pode acontecer. É raro, mas pode acontecer. Mas eu acho que a gente tem que investigar com outro teste treponêmico esse teste rápido negativo aí. Tá certo? Isso. Eu acho que isso é uma das coisas mais importantes. Toda vez que a gente tiver testes discordantes, né, a gente tem que investigar com outra metodologia o teste treponêmico, no caso. Né? Então, é fundamental, até para confirmar se ele é verdadeiramente negativo ou se ele é verdadeiramente positivo, quando nós tivermos discordâncias de teste. E lembrando do procedimento, se ele foi exatamente executado como está na bula, porque às vezes a gente faz a coisa tão natural que a gente não vê o que a gente está promovendo de erro. Então, às vezes, é bom você sentar com alguém e falar, olha, para ver se eu estou fazendo certo, se eu estou fazendo alguma coisa inadequada, porque se o procedimento não for correto, vai dar negativo, vai dar alguma coisa errada. Exatamente. Outra pergunta. O VDRL falso positivo materno pode passar para o recém-nascido? Olha... clínicos aí, o que que vocês costumam... Então, essa questão do VDRL falso positivo materno passar para o recém-nascido, primeiro eu preciso ter certeza que é um VDRL falso positivo materno. Então, assim, a gente fica achando, a gente está pensando sempre no falso positivo em vez do positivo de verdade. Então, eu acho que, em primeiro lugar, é mais importante que a gente descarte uma sífilis materna antes de chegar à conclusão que é um VDRL falso positivo materno. O que pode acontecer é uma mãe que teve sífilis, ter um VDRL reagente por causa da sífilis, foi tratada adequadamente e passar os anticorpos para o bebê. E aí, o bebê pode não ter sífilis, apenas por passagem materna de anticorpos, né? Então, não vamos pensar no falso positivo materno, vamos pensar numa mulher que teve sífilis, foi adequadamente tratada, fez a sorologia, ele está positivo porque ela teve a sífilis, foi adequadamente tratada e houve uma passagem de anticorpos maternos para o bebê. E o bebê pode não ter sífilis apenas por passagem passiva, né? Mas a gente precisa primeiro descartar todas essas questões na sífilis, na gestante e para sífilis congênita. A outra pergunta é, deixa eu ver aqui. A gestante em pré-natal, se não houver suspeita de sífilis, precisa fazer na rotina um teste rápido mais um VDRL nos 3 trimestres ou só o teste rápido ou só o VDRL?
Eu posso responder essa daqui, porque assim, se ela está numa rotina de pré-natal, ela tem que fazer um teste para sífilis. Minimamente, ela tem que fazer no primeiro trimestre e no terceiro trimestre. A gente até recomenda que se faça um por trimestre, no segundo trimestre também, tá? Se o primeiro teste for negativo, quer seja um teste treponêmico, eu não preciso fazer o VDRL, tá? Eu vou considerar um teste negativo. Se eu inicio com o VDRL, o meu fluxograma, e o meu primeiro teste é um VDRL negativo, eu também não vou fazer um teste rápido, um teste treponêmico, tá? Mas no segundo trimestre eu vou repetir o teste, tá? Recomendamos. Se não conseguir fazer no segundo, vai fazer no terceiro trimestre. A gente faz uma segunda metodologia se o teste que eu realizei for positivo. Então, se eu faço um teste rápido e ele dá positivo, eu tenho que colher um VDRL para confirmação e para avaliação da titulação e seguimento pós-cura e tudo mais. Se eu inicio meu fluxograma com o VDRL e ele dá positivo, eu tenho que fazer um teste treponêmico para confirmação do diagnóstico, né, do caso, para poder acertar o caso. Então, sempre vou ter dois testes para confirmação do diagnóstico quando um deles for positivo. Agora, se ele é negativo, a gente não costuma fazer um segundo teste para confirmar que aquele teste é negativo. Concordo? Sim. Sim? Então, tá. Faz teste rápido nos três trimestres da gestação sempre. Teve gente que colocou sim. Se puder fazer, ótimo. Se quiser fazer o fluxograma do VDRL, vai depender de como a rede ou o município se organizou para os testes. Eu acho importante fazer um teste rápido, porque um teste rápido reagente, enquanto eu colho o VDRL, enquanto eu espero o resultado, eu já dou a primeira dose da penicilina. E acho importante um teste rápido no terceiro trimestre, porque às vezes não dá tempo de chegar ao resultado de exame e eu já inicio o tratamento da gestante. Então, acho que você tem que pensar sempre em algumas facilidades para tratar a gestante de forma mais rápida, né? As discrepâncias de VDRL, por exemplo, em 2 de março, deu 1 para 4 e uma semana após deu 1 para 128. Esta é para as meninas do laboratório. Bom, a discrepância, primeiramente, né? Pode ser que seja uma sífilis realmente que estava subindo, né? A titulação. E aí, quando a gente fala de discrepância, isso não é, né, a discrepância. Na verdade, eu preciso ver se ele foi realizado no mesmo laboratório, se ele foi realizado com o mesmo reagente, né? Então, tudo isso tem que ser acompanhado. Mas é possível subir, sim, se ele, de repente, ele fez 1 para 4. Agora, lógico, tem que investigar. Foi tratado? Como é que está o teste treponêmico desse teste? Ele foi feito o teste treponêmico nesse 1 para 4? Até porque, para a gente não levar isso como uma reinfecção, né? Ele foi tratado adequadamente? Então, eu acho que são vários panoramas que a gente precisa investigar com relação a esse aumento de titulação. Tá? Eu até vou fazer uma pergunta, aproveitar esse gancho para a Edilene. Pode acontecer de algum laboratório, por exemplo, eu faço o exame de 1 para 4, eu pego e paro por aí, solto o resultado só como 4 para 4 e não continuo as diluições dele. E solto como 1 para 4. Aí depois, uma semana, eu colho novamente, eu faço em outro laboratório e ele continua essas diluições e chega até 1 para 128. E aí eu acho que esse título aumentou, mas foi por uma questão de técnica de laboratório, isto é possível? Então, Carmen, eu até comentei isso na minha fala, né? Que a titulação, ela tem que ser realizada até o final, até onde eu achar que tem, onde está floculado, né? E caso eu não tenha uma amostra suficiente, eu tenho que comentar isso no laudo, que foi insuficiente para quantificar, tá? Então, pode ser que aconteça isso? Pode, eu acho que a gente já até viu histórias aí, né? Por isso que o recomendado é que realmente se faça no mesmo laboratório, né? Às vezes, lógico, não é possível, né? Porque tem gente que fala, ah, eu não acreditei nesse resultado aqui, eu vou mandar para outro, né? E aí a gente depara com essa situação, né? Então, quem é de laboratório, é preciso realmente quantificar até o final, né? Se não tem amostra suficiente, por favor, então, coloque uma observação. Já aconteceu conosco, né? De nós não termos amostra suficiente, nós colocamos como observação amostra insuficiente para quantificar, né? Porque o clínico, aí, ele vai saber, olha, então, pode ter acontecido isso. O laboratório fez até 1 para 4, mandou para outro, ele tinha reagente e fez 1 para 128.
tá? Acho que isso é importante, o que elas colocaram, porque a gente também tem que ficar preocupada com relação à qualidade do laboratório, né? Também eu acho que é importante que os municípios, que eles avaliem os laboratórios terceirizados, contratados, em termos da qualidade, né? E as dúvidas, eu acho que a gente tem uma referência, que é o Adolfo Lutz aqui, até para essa questão de qualidade de laboratórios, né, Edilene? Eu acho que isso é de padronização de teste, porque eu coloquei essa pergunta porque a gente viu uma situação parecida num determinado local em que o técnico parava em 1 para 32. E aí, quando foram fazer, depois estava dando 1 para 128. Né? Aí acharam que a sífilis tinha subido. E, na verdade, não. Ele não tinha, na verdade, não tinha reinfectado, não tinha subido nada. É que ele tinha parado num patamar que ele achou que já estava de bom tamanho, 1 para 32, não vou diluir mais, né? E ele não esgotou as diluições. Então, a gente precisa tomar um pouco de cuidado com isso, né? Porque é a importância de a gente trabalhar com qualidade, né? Eu acho que é dividir a importância com o técnico. O quanto é importante ele seguir a norma de qualidade, fazer isso até o final, né? Porque realmente acaba acontecendo isso mesmo, né? A gente já deparou realmente com essa questão dessa diferença mesmo. Eu lembro que quando nós fazíamos o confirmatório de um laboratório, a gente sabia quando que aquele laboratorista entrava de férias, porque ele, assim, dava diferença de titulação com o dele e com a gente. É engraçado isso, né? Você vai trabalhando com o tempo, você vai acostumando com algumas coisas, né? E a gente sabia, né? A gente ligou no laboratório, ele entrou de férias, né? Então, tinha essa diferença, né? Já ouvi também histórias que o laboratorista não sabia ler título maior. Ele só sabia ler aquele título. Aí eu falei, mas como, né? Que quanto mais floculado, né, mais aí a gente tá. Sim, então você não entende como, né, que acontece essas coisas. Então, você vai vendo histórias, assim, sim, extremamente, né, bizarras de alguma situação. Mas é um teste humano-dependente, né, vamos dizer assim. Teste humano-dependente. Então, falhas podem ocorrer, né? Eu queria acrescentar uma coisa, que a Edilene já colocou. Hoje, os laboratórios, eles são obrigados a participar de programas de qualidade, programas externos de qualidade, né? O Adolfo Lutz ainda tinha, não sei se ainda permanece com alguns programas, com alguns laboratórios públicos. Eu acho que tem a parte do HIV, eu acho que ainda continua alguma coisa. Mas mesmo mesmo que o Adolfo Lutz não tenha mais, os laboratórios hoje são obrigados a trabalhar. E no teste rápido, todo lugar que executa teste rápido também pode participar do controle de qualidade, que é o controle de qualidade do Ministério da Saúde, que é o AEQ. Então, todo lugar que executa teste rápido pode ser cadastrado no AEQ e você também vai ter o seu controle de qualidade, saber o que a Edilene está colocando, se aquele técnico que está fazendo, o teste dele está saindo certinho, né? E quem quiser mais informações do AEQ, ou põe AEQ teste rápido no Google, acha ou manda lá no e-mail que eu mando para vocês as outras informações. Mas é extremamente importante participar. Excelente. Excelente dica, hein? O que fazer quando o laboratório lança um VDRL 1 para 1? Bom, o que é esse 1 para 1, né? Porque, na verdade, nós costumamos fazer, talvez eu não tenha comentado, mas assim, existe o 1 para 1, que é o soro puro com o antígeno. Então, nós liberamos como reagente e ele deu 1 para 1, tá? Mas ele deu 1 para 1 por quê? Porque eu quantifiquei 1 para 1, 1 para 2, 1 para 4, 1 para 8, né? Eu não sei qual foi o objetivo, né, dessa pergunta, mas assim, existe o reagente 1 para 1 que nós liberamos. É que sinal que ele foi reagente no 1 para 1. Né? É um título baixo. Que é um título baixo, tá? Então, que talvez até um título um pouco perigoso no sentido de sensibilidade, de testes, né? Porque às vezes a gente depara com alguns reagentes que pode dar não reagente, outro dá 1 para 1, tem gente que vê fracamente reagente, né? Mas ele existe, é 1 para 1. Né? Pode ser acompanhamento, né? Então, tratamento. Mas pode acontecer. Tem que fazer um teste treponêmico. Sim, associado, sim, né? Gente. Isso gente, sim. Acho, né, que sem, né, isolado. A gente vai repetir aqui, isolado, não dá. Lembrando que a gente não pode só contar com o resultado não treponêmico isolado sozinho, tá? Ele tem que vir acompanhado.
Né? Não, mas então, ele pode ser um controle de tratamento, de repente, né? Não, porque sim, não, sim, não, sim. Não é um título baixo. Só, sim, né? Eu acho que é por isso que assim, a gente pede que venha na solicitação se é realmente controle de tratamento, né? Porque nesse caso o laboratório vai fazer, deu um para um, ele vai fazer um teste treponêmico, né? Para ver qual o resultado, tá? Mas ele é um, sei lá, um para um. É, ele é um resultado reagente. Sim. E aí eu preciso de uma comprovação com treponêmico. Mas eu tenho, pensando na minha vida prática, do dia a dia, estou numa unidade básica de saúde, tenho o teste de um VDRL 1 para 1, tenho uma gestante comigo no terceiro trimestre de gestação. Eu não tenho informação de tratamento dessa gestante realizado e comprovadamente adequado. Tratamento adequado, realizado e comprovado, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou iniciar o tratamento da gestante e vou fazer um teste rápido, um teste treponêmico para confirmar esse resultado. Se for uma paciente que já teve sífilis, está tratando e está em seguimento do tratamento, ela pode ter um VD de 1 para 1 até a sua negativação, conforme o controle de cura pós-tratamento. Né? Uhum. Tem uma pergunta aqui que falou, pediu para falar um pouquinho mais da evidência treponêmica, teste de evidência treponêmica, deve ser um pouquinho do campo escuro, né? Talvez, ou não sei o que ela quer dizer, o teste de evidência treponêmica, que penso eu que não sei se for, na verdade, a gente pode constatar, né, que é sífilis em relação ao teste, quando a gente tem a presença do treponema, né, na lesão. E isso a gente consegue, conseguido pelo campo escuro. Mas, como eu falei, não é comum que o laboratório realize, até porque tem transporte de amostra, né, precisa de um técnico mais treinado com relação à motilidade, né. É um teste que ele não pode ser utilizado em amostras de lesão oral, né, da boca, porque tem pode dar cruzado com o treponema dente-cola, né, então normalmente ele não é indicado para isso, né, mas eu acredito que, né, se for isso, essa questão da evidência do treponema, seria esse teste de campo escuro que não é comum realizar em laboratório, né. Eu vou, aqui tem umas perguntas que eu vou já responder, algumas eu vou dizer que nós vamos deixar para a próxima webinar, só para poder adiantar, né? Aí tem uma pergunta assim, a partir de 24 meses, posso realizar o teste treponêmico na criança? Pode realizar a partir de 18 meses, tá? Não precisa esperar 24, pode realizar a partir de 18 meses o teste treponêmico na criança, né? Outra pergunta que vem aqui, um líquor acidentado com aumento de proteínas, posso fazer o desconto de células e proteínas? Não, líquor acidentado é líquor acidentado, esquece, ele não dá bom, entendeu? Ele dá ruim, então a gente desconsidera um líquor acidentado. Isso vai ser discutido depois na webinar específica de sífilis congênita, mas líquor acidentado já era, tá? A gente não fica fazendo desconto de célula nem de proteína, né? Deixa eu ver o que mais que tem aqui que a gente já pode estar respondendo. Se o paciente referir tratamento sem comprovação, eu posso considerar cicatriz mediante um teste rápido positivo e um VDRL com títulos baixos? Não. Não, caixa alta. Sem comprovação de tratamento, eu não posso considerar cicatriz sorológica, não posso considerar VDRL positivo e teste rápido positivo. Eu vou considerar como uma possível sífilis e vou tratar adequadamente, tá bom? E não pode perder o paciente. E não pode perder o paciente, muito bem lembrado, Marcinha. E não pode perder o paciente, tá? Uma pergunta aqui. Qual controle de qualidade vocês utilizam rotineiramente no laboratório de vocês em relação ao não treponêmico? Tem o PNCP e tem o SBAR, né? O controle de qualidade interno, nós temos, né, o nosso próprio controle de qualidade interno, né? Mas isso o laboratório pode fazer, que são amostras conhecidas, né? A gente faz com bolsa de plasma o processamento desse controle interno dos não treponêmicos. Uhum. Mas o laboratório também pode pegar amostras conhecidas e também fazer esse controle, tá? É como eu falei no final, é importante que tenha controle positivo quantificado, né? E controle negativo, tá?
Então, esse é um controle interno que nós utilizamos dentro do nosso laboratório, tá? Com relação ao externo, eu acho que é o que a Márcia também já falou, é que para sífilis a gente não tem mais nos testes sorológicos o do Ministério, quando nós tínhamos muito antigamente, então a gente não tem mais. Então, utilizamos ensaio de proficiência externo, né, comercial, tá? Então, mas tem várias outras coisas que vocês podem também, além, lógico, desse controle interno, que é para ver a sua reação, tem também como você está trabalhando, como eu comentei, né? É fazer uma parceria com o laboratório vizinho, muito bem conversado, como troca de amostras, né? Então, isso é também bastante positivo para a questão do controle de qualidade dos testes, né? É uma resposta rápida também. A alta desse paciente é após 2 anos de controle pós-tratamento com título baixo. Ou pode ser antecipada perante exame de VDRL 1 padrões? Não, geralmente a gente espera os 2 anos de seguimento. Isso é o protocolo, tá? Se em 2 anos ele permanecer com 1 padrões, aí a gente dá aula. Enquanto isso, a gente continua seguindo até ver a negativação do VDRL. Isso também vai ser discutido na próxima webinar de sífilis adquirida. Qual a vacina pode dar falso positivo no teste rápido? Qualquer uma. Qualquer uma. Qualquer uma delas. Só que eu queria deixar... Vai vir a seguinte pergunta agora. Então, quanto tempo depois que a pessoa tomou a vacina, eu posso fazer o teste? É isso aí, Márcia. Fala aí, Márcia. Vai depender. Mas eu queria dizer uma coisa. Nem toda vacina vai dar VDRL positivo. Não, de não. Novo, eu tô com umas barrigudinhas lá, uma gestante que tá com VD positivo, até teste rápido positivo, até prova em contrário, eu faço a primeira dose da penicilina e colho o VDRL dela e vou fazer o seguimento. Se ele for negativo, faço por outra metodologia o teste treponêmico e avalio. Se for negativo, a gente suspende o tratamento dela, mas a gente precisa ter certeza que não é uma sífilis, tá? Porque pode acontecer teste falso positivo, mas a gente vai... Isso é mais uma exceção do que a regra, né? Então, no enfrentamento da sífilis na gestação para eliminar a sífilis congênita, a gente vai trabalhar com a regra, não com a exceção. Tá? E a clínica ainda é soberana, e né? E a clínica é soberana, exatamente. Se não tem história de tratamento anterior, né? Tem que levantar o tratamento do parceiro, tem uma série de questões, se ela não tem nenhum quadro, porque a maior parte das nossas gestantes são assintomáticas, né? Então, isso dificulta um pouco essa questão e às vezes nem sabe se teve uma relação sexual com alguém que tivesse sífilis, pode ser um parceiro que já não é mais o parceiro atual. Então, tem algumas situações que podem ser complicadas na gestação, mas a gente sempre tem que pensar, gestante com teste rápido positivo, eu dou a primeira dose da penicilina, colho o VDRL, tá? E faço o seguimento. Ele pode até ser um falso positivo, mas isso pode ser uma exceção à regra. Eu vou continuar seguindo esta mulher, porque ele deve negativar em algum momento, tá? Aí ele pergunta aqui, já tive teste rápido para sífilis com resultado não reagente em indivíduo que há menos de 1 ano teve sífilis tratada. O teste rápido não deveria dar reagente? Deveria. E você precisa ver se foi feito o procedimento de forma adequada, né? E se foi feito de forma adequada e não deu reagente, você tem a comprovação do laboratório, você pode fazer essa não conformidade para a gente ir atrás da firma para cada vez mais as firmas melhorarem a qualidade dos testes de que eles comercializam. E tem uma coisa que talvez seja levantada na próxima webinar de sífilis adquirida, é que mais ou menos em torno de 25% dos pacientes com sífilis primária, tratado muito precocemente, pode negativar o teste treponêmico, tá? Mas isso é uma parcela pequena da população numa sífilis primária, né? Exato. Então, acho que a gente tem que pensar em todas essas possibilidades, né? Qual a importância de fazer um exame de imunofluorescência indireta na pesquisa de sífilis no líquor, um FTABS no líquor? Já pegamos casos com VDRL no líquor negativo, mas essa imunofluorescência foi positiva. Então, é tão controverso, porque na literatura o preconizado é o VDRL, né? Então, se você conversa com clínicos, não é um indicativo de FTABS a realização, né, no líquor, né? Embora alguns façam, nós já fizemos também, né?
mas não é o indicativo, mas eu acho que é muito controverso, porque como eu comentei, mesmo o RPR, tem vários estudos que deu uma boa concordância, né, com alguns soros para ser realizado em RPR. Muitos autores falam que não é o ideal que realmente seja realizado o VDRL, né, para o líquor. Então, eu acho assim, uma história bastante realmente controversa nesse sentido. Tá? Essa realização mesmo, a utilização do teste treponêmico para líquor. Porque ele não é, se a gente for assim, verificar a bula, né? Ele não é indicativo, né, para líquor. Né? Então, lembrando bem disso. E alguns testes treponêmicos também não são, algumas marcas não são também indicativos para líquor. Né? Então, é importante que numa compra, numa licitação, né, que seja feito o descritivo do reagente para ser utilizado. Aquele teste ele tem que ser utilizado também para líquor, tá? Porque o laboratório também vai receber a amostra de líquor. Então, se não está isso na bula... por mais que seja realizado, você está infringindo aquilo que é preconizado pelo reagente, tá? Então, é importante saber sobre isso também, tá? Eu tenho um usuário que desde 2019 tem um resultado de 1 para 32. A titulagem não diminui. Já recebeu novamente o benzetacil, mas continua com titulagem 1 para 32. Qual a explicação? Essa também é uma pergunta que a gente vai deixar para a próxima webinar de sífilis adquirida, que vai ser no dia 10 de abril. Mas eu queria colocar aqui que é sempre bom lembrar de investigar neurosífilis, tá? Isso daí é uma coisa que nós não podemos esquecer. E talvez também olhar um pouco a técnica do laboratório, alguma coisa de técnica de exame, mas lembrar da neurosífilis, que também, quando você tem manutenção de titulação de 1 para 32, que depois de tratamento adequado ele não cai por um bom tempo, talvez tenha que investigar uma neurosífilis. Eu queria fazer um comentário aqui que a pessoa colocou. Uma ótima colocação de utilizar a pipeta fornecida pelo fabricante do teste. Na prática, geralmente utilizam a mesma pipeta para fazer teste de HIV, hepatite e sífilis. É por isso que meu cabelo, de vez em quando, faz assim. Né? Quando alguém me liga e fala isso, o cabelo faz assim na hora. E ela tem cabelo curto, bem curtinho. Então imagina que ele fica bem pezinho, que nem como é que chamava aquele, o Recruta Zero, tinha o Sargento Tainha, aquela coisa, ficava com o cabelinho em pé, né? Então, vai a escovinha, né? Então é assim que a gente fica lá. E aí uma pergunta é que você tinha comentado, Márcia, daquele questionário do teste, lembra? Para fazer uma reclamação de quando tem problema e tal. O formulário. Aí ela está perguntando quem deve preencher este formulário. Quem teve o problema? O operador que fez o teste. Porque ele é que vai saber relatar qual que é o problema. Você pode, enquanto você é diretor do serviço, você pode fazer todo o encaminhamento. Mas quem deve preencher é o operador. Uma pergunta para as meninas. O VDRL e o RPR pode ser feito utilizando tubo de ensaio de vidro e visualizado em lupa, visor de aglutinação, ao invés de placa de Klein e microscópio? Nossa. Olha, eu sinceramente, eu nunca fiz em tubo, tá? O que pode acontecer é que talvez a diluição seja feita em tubo, tá? E ela é transportada para a placa, tá? Mesmo porque eu tenho uma quantidade X que vai nessa placa, né? Então, eu... desconheço fazer leitura em tubo de ensaio, tá? A olho nu ali, como se fosse floculação, tá? O que a gente tem hoje é placa mesmo de Klein, tá? Então, se alguém faz isso, por favor, né? Entre em contato comigo, eu quero ver como é que é feito isso. E a gente tá mais velhinha e não vai enxergar, não. Né? Porque eu falei, a gente já anseia até pelo automatizado não treponêmico aí futuramente, né? Que já tem aí fora, e hoje a gente faz na plaquinha, né? Então, várias coisas que a gente já está prevendo no futuro, agora tubo, né? Eu realmente desconheço. Vocês podem, lógico, diluir em tubo, né? E colocar aí essa diluição depois na placa, mas, né? Desconheço.
A gente está encerrando, eu vou fazer umas últimas perguntas aqui. Tem muita pergunta clínica que a gente vai deixar para o dia da sua apresentação clínica, tá? Devemos preencher o formulário de não conformidade no site quando o número do lote da caixa difere do teste individual? Então, essa é outra coisa também que as pessoas... A gente fala em todas as capacitações e ninguém guarda isso. Eu vou tirar aqui um pouquinho. O lote externo da caixa é o lote que vale para a gente comunicar qualquer tipo de problema. Internamente, você pode e às vezes vai ter lotes diferentes do lote externo da caixa. Por quê? As firmas hoje, muitas delas terceirizam serviços. Então, uma firma produz o tampão, ela devolve para aquela firma com o número de lote. Eu guardo esse tampão. Outra firma produz o cassete, devolve o cassete com outro número de lote. Quando eu monto uma caixa, eu dou o meu lote porque eu sei quais são os sublotes que eu tenho lá dentro. Então, isso não é uma não conformidade, isso é normal acontecer, tá? Isso é normal. E toda vez que você for falar do lote, e você for reclamar de um lote, é o lote que está do lado externo da caixinha pequena, onde vem tudo lá dentro. Não é aquela caixa grande de transporte, é a caixinha pequena do kit, onde vem os 20 testes ou 25 testes. Do lado de fora da caixinha tem o número de lote e validade. Esse é o lote e validade que a gente vai comunicar. O de dentro pode ser diferente. São só 5 perguntas agora, todas de laboratório, que a gente vai fazer um apanhado aqui rapidinho. As temperaturas interferem nos dispositivos dos testes rápidos durante a execução ou armazenagem? Tivemos algumas experiências com alguns dispositivos com a mesma muito fria. O teste tem que ser feito na temperatura ambiente, ele tem que ser guardado na temperatura de 2 a 30. Antigamente, os testes eram guardados somente em geladeira, como nós vivemos num país tropical. O Ministério tentou padronizar isso de uma outra forma, então os testes hoje eles têm que ser guardados de 2 a 30. E quando você vai fazer o teste, se estava na geladeira, você tira da geladeira, espera uns 15 minutos até chegar na temperatura ambiente para executar o teste. O teste nunca, jamais em tempo algum, pode ser congelado. Congelou, perdeu. Porém, se o teste ficou com a temperatura superior a 30, que é muito comum no nosso país, ele não perde. O máximo que pode acontecer é a validade dele diminuir. Se você deixar ele lá na praça, assim, a 40 graus, né, no sol, meia hora, e se for fazer o teste, ele pode dar inválido, um ou outro dá resultado, quer dizer, a validade dele vai diminuir, certo? Mas não o impede de você fazer o teste. Ninguém vai deixar o teste 40 graus lá na meia hora, lá parado, né? Então, você tem que armazenar dentro de uma temperatura e executar na temperatura ambiente, que pode ser mais do que 30 graus. O que significa a numeração do teste treponêmico? 16, 27 e etc. Olha, o teste treponêmico, ele não tem 16, né? Normalmente, o teste treponêmico, ele é qualitativo, né? Inseto a quimiluminescência, que é dado em luz, né? Por concentração ótica, então aí a leitura dele no equipamento, né? Mas os demais, ele é qualitativo, tá? Tanto o TPHA, o FTABS, por mais que nós façamos uma diluição interna, ele é reagente ou não reagente, tá? Existem na bula do teste TPHA aqueles testes semi-quantitativos, né? Na verdade, eu acho que é mais para você gastar reagente. Porque se é um teste que ele é positivo, né, pelo resto da vida, então se eu tenho titulações altas numa titulação de TPHA, dificilmente eu vou ver a queda considerada desse teste. Então, ele é inviável, é gastar reagente à toa. Então, é feito de acordo com a orientação qualitativa como reagente ou não reagente. O nome do site de controle de qualidade? AEQTR. AEQ-TR. Acho que... Foi no Google, o que você acha? Vou repetir, repete, Márcia. Sem máscara. AEQ-TR. AEQ de queijo? Isso. AEQ-TR. O teste rápido da Bioclean, leitura entre 15 a 30 minutos, já vi o teste positivar só com 25 minutos. Não seria problema do lote? Não sei te dizer. Você tem que fazer essa reclamação, pontuar isso, tirar foto disso, mandar para a firma para a gente poder ver com a firma se isso pode acontecer. Isso não deve acontecer, porque se ele deu
que o tempo de leitura é entre 15 e 30, o resultado tem que ser o mesmo, no 15, no 16, no 29, no 30, né? Então, se isso aconteceu, tem alguma coisa errada. A gente pode ser um problema de lote ou não, mas a gente tem que fazer aquele formulário para a firma poder entrar em contato e ver o que, que é. Ah, tem uma pergunta aqui que é bem diferente, né? Se existem estatísticas de quantos indivíduos têm acesso aos testes e as informações a respeito da existência desses, né? De todos os tipos de testes para sífilis, né? Eu não saberia responder se existem estatísticas de quantos indivíduos têm acesso aos testes e... Eu também não saberia responder. Olha, a gente tem feito campanhas, e as campanhas, o teste é aberto. O teste é gratuito, ele não pode ser vendido, nenhum teste fornecido pelo Ministério pode ser vendido, né? Ele é gratuito em qualquer unidade de saúde. A gente está, eu acho que agora, na última campanha do Fique Sabendo, acho que quase todos os municípios entraram com pelo menos uma unidade, tinham quase 3 ou 4 mil unidades onde as pessoas estavam fazendo o teste. Então, o teste é gratuito, ele é aberto para as pessoas. É só ofertar e a pessoa pode fazer. Não sei dizer quantas pessoas, mas a gente está nessa luta desde 2007 com o teste rápido, né? Nós já estamos em 2021. Eu acho que a gente avançou muito na cobertura, ampliação de teste rápido na atenção base, atenção primária à saúde, no serviço de atenção primária à saúde, nas maternidades com teste rápido para sífilis também. E é muito importante isso daí. Eu queria só ressaltar uma coisa, que a gente vai discutir isso na gestante, que assim, gestante que chega na maternidade, faz um teste rápido e dá positivo, ela tem que colher VDRL, gente. E o bebê também tem que colher para poder comparar os títulos da mãe com o bebê. Então, não podemos esquecer que um teste rápido negativo na maternidade, ele até ajuda, agiliza uma alta mais rápida da maternidade. Mas um teste positivo requer uma investigação da mãe e do bebê. Então, isso é muito importante. Foi, né? O que a Edilene colocou. Ele é o teste rápido de sífilis, ele é de triagem. Exatamente. Né? Ele é de triagem, ele ajuda a triar. Por isso que ele tem que ser implantado. E a gente tem ainda uma resistência das pessoas com relação ao teste de sífilis nas maternidades. Uhum. Eu faço a logística no estado de São Paulo como um todo. No município de São Paulo, alguns hospitais estaduais não aceitam teste rápido de sífilis. Temos esse problema aí. Então, a gente precisa quebrar essas barreiras, né, para ampliar o acesso a esses testes rápidos e a gente poder melhorar a nossa qualidade do diagnóstico. Eu queria agradecer, a gente vai encerrar com um pouquinho de atraso, mas eu achei que foi foi ótimo, né? Foi bastante dinâmica a discussão. Eu queria agradecer a Carmen Gregorucci, a minha parceira aqui do lado, que ajudou agora nessas coletas também, junto comigo, das perguntas, porque é difícil você conseguir levantar todas ao mesmo tempo, né? Eu queria agradecer as duas palestrantes, a Edilene e a Marcinha, que são parceiras nossas, estão sempre presentes, a gente sempre conta com elas, cada vez que a gente precisa, as duas estão aqui, são duas fiéis escudeiras, sempre do nosso lado, há anos nessa luta, né? E agradecer a todos que participaram, ficaram até o final e vão receber os seus certificados. A apresentação em breve vai estar disponível, os slides vão estar disponíveis no nosso site, junto com a gravação do YouTube. Tá? Então, um bom resto de quarta-feira para todos vocês. A próxima webinar vai ser no dia 10 de abril, tá? Vai ser sífilis adquirida, quadro clínico, tratamento e monitoramento até a cura. Então, vai poder responder essas outras perguntas. Na sequência, teremos sífilis na gestação, teremos parceria sexual da gestante, aí depois teremos sífilis congênita na sexta webinar. E por aí vai, tá? Elas são bastante, vão ter muitas informações relevantes, tá? Então, um abraço a todo mundo, fiquem protegidos, né? E vacina é bom para todos, né? Cuidado com a Covid e um beijo grande e usem máscaras. Álcool gel e evitar as aglomerações, né? Acho que é isso, gente. Muito obrigada.